Hello, everyone. My name is Jerry. Some of you may know me. This is about a historical flooding that took place in the south of Brazil, specifically the cities of Lajado, Estrela, Encantado, and Roca Sales. We have friends and family that live over there, so this is an attempt for us to show them that we in Chicago, the Brazilian community, and all of us care about what's going on in that part of the world. Many people over there have lost their homes. Children are suffering. We need to assist them and show them that we care. So we appreciate any of your donations that you might give us, and we can send it to them for immediate action. Meu nome é Ângela Maria Vargas, nós somos em 4, sou eu, meu marido e 2 filhos. Nós morávamos na Barranca, aqui em Roca Sales. Aí veio a enchente, foi embargada, aí nós estamos aqui agora. Quanto tempo vocês estão ficando aqui? Aqui já vai fazer dia 8, um mês. E quais são as condições de vocês em relação a conseguir um novo lugar? Como tu quer dizer? Me refiro, tipo, o que vocês planejam para fazer futuramente? Conseguir um terreno, aí uma nova casa, fazer tudo, né, direitinho.